James Fallon era um neurocientista da Universidade da Califórnia que foi convidado para participar de um estudo. O estudo consistia em fazer ressonâncias magnéticas no cérebro de assassinos perigosos para conseguir estudar melhor o cérebro dessas pessoas. E durante esse estudo, o James percebeu um padrão. Vários desses criminosos tinham um problema no córtex pré-frontal do cérebro e também na amígdala. Basicamente, essas regiões não eram ativas como elas deveriam ser. Um belo dia, o James estava participando de um outro estudo que era referente ao Alzheimer e misturado ali naqueles cérebros do estudo de Alzheimer ele encontrou um cérebro que seria de um dos criminosos com o córtex pré-frontal e a amígdala sem ativação ele foi falar com o pessoal da universidade e o pessoal disse não, não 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 tá tudo certo esse é de fato um cérebro que faz parte dessa pesquisa de Alzheimer o James então ficou super preocupado falou meu Deus tem então um assassino, um criminoso entre essas pessoas. E a forma com que você faz esses estudos é sempre anônima, justamente para você não ter nenhuma tendência de nada enquanto você tá olhando para os cérebros. Ele resolveu então ir atrás de quem era aquele cérebro e qual não foi o tamanho da surpresa dele quando ele descobriu que aquele era o cérebro dele mesmo. Ele tinha o cérebro de um psicopata. Gabifadel e esse é mais um surto coletivo antes da gente começar o vídeo, não se esquece de curtir, se inscreve no canal caso você não seja inscrito ainda e vire um lindo e mágico unicórnio muito surtadinho quando a gente pensa em psicopatas, a gente pensa logo em serial killers assassinos em série, criminosos a gente pensa no Ted Bundy a gente pensa no Jeffrey Dahmer uma vibe assim, uma coisa meio Hannibal ou então, no melhor dos casos, quando a gente pensa em assim, um psicopata legalzinho, a gente pensa no Dexter legalzinho. Mas eu acho que a primeira coisa que a gente precisa fazer é definir o que é a psicopatia. Para início de conversa, a psicopatia não é um diagnóstico oficial, juro para você. Psicopatia é mais um conceito, é algo que alguém pode ser, mas não existe um diagnóstico, de fato, nem no DSM, nem no CID que seja um diagnóstico de psicopatia. O diagnóstico mais próximo que a gente tem de psicopatia, ele é o diagnóstico de transtorno de personalidade antissocial. Esse sim está nos livros todos, tem um código para ele, etc, etc. Mas as duas coisas não são a mesma coisa, apesar delas de terem muitos pontos em comum. A forma com que muita gente entende psicopatia é que um psicopata seria um subtipo de pessoa com um transtorno de personalidade antissocial. Seria como se fosse a forma mais grave Dentro do espectro do transtorno de personalidade antissocial. Como se, por exemplo, é, se a gente fosse medir esse espectro numa régua, e aqui é o início da régua e aqui é o final, a psicopatia estaria aqui, no final dessa régua. É a forma mais grave desse transtorno. Mas existem muitos psiquiatras que não concordam com isso, tá? Tem muitos psiquiatras que falam que as duas coisas são independentes. E existem muitos psicopatas que não têm o transtorno de personalidade antissocial. Então, assim, tem gente que fala que todo psicopata. Tem sim transtorno de personalidade antissocial, mas que nem todo mundo que tem transtorno de personalidade antissocial é psicopata, tá? Isso é unânime. Na verdade, é uma porcentagem bem pequena de pessoas que tem o transtorno e que são psicopatas, fica aí em torno de uns 5%. Mas se todo psicopata tem transtorno antissocial, ou se nem todo psicopata tem transtorno antissocial, isso daí tem discussões. Do jeito que a gente categoriza, as coisas hoje em dia faria com que, sim, todo psicopata meio que tivesse transtorno antissocial, mas tem gente que fala que não, enfim, né? Confuso. O que a gente sabe sobre a psicopatia hoje em dia é que ela é uma mistura de várias coisas. Existe uma tendência genética, a gente já conseguiu identificar um gene que se encontra no cromossomo X. Que é uma das coisas que pode ser determinante para alguém desenvolver psicopatia ou não. Nem todo mundo que tem o gen é psicopata, mas a grande maioria dos psicopatas tem esse gen. E esse gen também explica por que é que mulheres têm uma menor tendência a serem psicopatas. Porque, como é um gen que se encontra no cromossomo X, e as mulheres, cis no caso, têm dois cromossomos X, e é um gen que é recessivo, uma mulher cis ela precisaria ter os dois cromossomos X. De psicopatia, que é difícil. Já o homem, ele só tem um cromossomo X, então basta aquele cromossomo ali ser um cromossomo que tem esse gene, isso já seria o suficiente, porque ele não tem outro cromossomo X para balancear. Mas isso ainda não seria o suficiente. O gene vai influenciar na fisiologia do seu cérebro. Porque o cérebro de psicopatas são diferentes dos cérebros de pessoas não psicopatas. E ainda assim, você ainda tem que ter uma camada dos fatores do seu ambiente, da sua criação. Traumas e abandono, especialmente na infância. Existem várias áreas do cérebro que são afetadas num cérebro de um psicopata. Duas áreas mais em específico do córtex pré-frontal, que se chamam ventromedial e órbito frontal. Isso apenas aqui para curiosidade, né? Não vai cair na prova. E o córtex pré-frontal, a função dele é controle de impulsos, tomada de decisões, comportamento social, moral, seu, sua bússola moral tá ali, e também ajuda a regular as emoções, né? Você já entendeu, né? O que, que é que vai acontecer quando essa área não tiver ativada da forma com que ela deveria estar, né? E a outra área muito afetada é a amígdala. E a amígdala, ela é responsável pelo nosso medo e pela nossa empatia. E ela também ajuda a gente a entender melhor situações sociais e emocionais, que meio que faz parte da empatia, né? Ou seja, uma pessoa com a amígdala quase não ativada não vai ter medo e não vai ter empatia. Se tiver empatia, vai ser quase, quase nula. A estimativa que a gente tem hoje em dia é de que 1% da população é psicopata. É claro que não dá pra gente saber com certeza, porque imagina só, se você é um psicopata, você não acha que tem nada de errado com você? Você não tá nem aí para como as suas ações estão afetando as pessoas ao seu redor. Então, você acha que você, psicopata, vai procurar tratamento? Vai atrás de um psicólogo, um psiquiatra para ver? E aí vão descobrir que você é psicopata? Então, essa é a estimativa que a gente tem na nossa população. Mas pode ser que seja maior. Porque a maior parte dos psicopatas que são, de fato, identificados... Estão na população carcerária, né? Cometeram algum crime, aí eles são avaliados por um psiquiatra. Da população normal, a gente só pode fazer uma estimativa mesmo. E essa estimativa, ela ainda é maior para certos grupos de pessoa. Como, por exemplo, entre empresários e CEOs de empresa, esse 1% sobe para 4%. Ou seja, basicamente, a cada 100 pessoas que você conhece na sua vida, pelo menos uma delas é um psicopata. E quantas pessoas? Você conhece, já conheceu até hoje? Quantas pessoas você segue no Instagram? Pensa só em quantas pessoas estão inscritas nesse canal. Mais ou menos aí, 20 mil dessas pessoas são psicopatas. É claro que PS entre todas as pessoas, você tem que desconsiderar as pessoas com menos de 18 anos, porque esse diagnóstico que não é um diagnóstico, nunca é dado para pessoas menores de 18, porque é considerado que crianças e adolescentes têm certos comportamentos meio doidinhos mesmo, porque você ainda tá aprendendo sobre o mundo, sobre as coisas, experimentando os limites, testando as coisas. E é comum que você tenha comportamentos que sejam um pouco mais antissociais. Até porque o seu cérebro, principalmente o seu córtex pré-frontal, ainda está desenvolvendo. Então você não pode categorizar uma pessoa com menos de 18 anos e tem alguns. Psiquiatras que falam que esse número deveria ser até maior, tá? Deveria ser até mais do que 18. Você não pode falar que uma pessoa com menos de 18 anos é psicopata. Mas e aí? Se toda essa gente, então, é psicopata e hoje em dia a gente, com ressonâncias magnéticas, já consegue identificar no cérebro dessas pessoas essas desativações no cérebro, né? E a gente também consegue fazer testes genéticos, será que a gente não deveria estar tá fazendo alguma coisa sobre isso? Faz um negócio aí de engenharia genética, vê as pessoas que são psicopatas e. Faz as pessoas pararem de se reproduzir ou pelo menos não passarem esse gene adiante. Ou então prende essas pessoas que estão por aí andando sem empatia, sem sentimentos, sem essas coisas todas? Será que é isso que a gente deveria fazer? O John Ronson é um jornalista que ele estava escrevendo um livro, na verdade o livro começou como sendo sobre psiquiatria. Aí então levaram ele para conhecer um cara chamado Tony. E a história do Tony é o seguinte: o Tony, ele era bem novinho, ele tinha 17 anos. E ele entrou numa briga num bar, bateu num cara. E lá no Reino Unido, a agressão te dá até cinco anos de cadeia. O Tony quando ele foi preso, né? Ele teve uma ideia. Na verdade, quem deu essa ideia para ele foi o companheiro de cela dele. Ele falou pro Tony assim, ó: ou oh, finge... Que você é doido. Finge que você é doido, porque aí, ao invés deles te levarem para prisão, eles vão te levar para um hospital psiquiátrico, você vai ter seu quartinho, uma caminha gostosa, vai até jogar PlayStation e depois eles te soltam e vai ficar de boa. Aí o Tony falou. Cara, essa é uma excelente ideia. Ele pegou vários filmes que ele já tinha assistido de gente maluca e fingiu ser doido. Só que aí o Tony fingiu também que eles levaram ele para um hospital psiquiátrico chamado Broadmoor. E o Broadmoor é onde tem assim vários criminosos perigosíssimos. Não era o tipo de hospital que ele ia jogar PlayStation. Daí o John foi lá visitar o Tony, entrevistar o Tony para o livro dele. Ele chegou lá e todos os caras, todo mundo do hospital psiquiátrico tava vestido meio que de moletom assim. O Tony chegou para conversar com ele, vestido alinhadíssimo de terno, terno risca de giz. E o Tony contou sua história para ele. É, eu fiz isso, né? Eu queria escapar da minha sentença. Uma vez que eu cheguei aqui, eu olhei para esse lugar aqui que me enfiaram e eu falei: "Eita, que me botaram aqui". E comecei a dizer para eles que eu não era doido não. Só que uma vez que você chega num hospital psiquiátrico e você começa a dizer que você não é doido, ninguém mais acredita. Que você não é doido. Tudo que você faz vira, ai, olha só, tadinho. <laughs> doido. E eu não consigo mais convencer eles de que eu não sou doido. Eu tento fazer de tudo aqui para eles perceberem que eu não deveria estar aqui. Eu assino revista de ciência. Eu me visto alinhado. Eu, eu não quero fazer todas as coisas. E aí, tudo que eu faço, eles falam que é porque eu sou maluca. E aqui, eu tenho medo de sair. Então, eu fico no meu quarto o tempo inteiro, porque as pessoas que estão que aqui são. Criminosos perigosíssimos, então eu não me sinto confortável de sair e interagir com eles. Tem, uma, tem um cara aqui que é o estripador de sei lá o que, o outro cara do meu lado é o sei lá o que. E eu não quero ficar apavorado. Então eu fico no meu quarto, sim, a minha vida é horrível. A pena máxima que o Tony poderia ter pego, né, pro crime dele de brigar no bar, era de 5 anos. O Tony, naquele momento da entrevista, ele já tava há 12 anos no hospital psiquiátrico. Aí, depois de conversar com o Tony. O John foi conversar então com o psiquiatra responsável pelo Tony. E o psiquiatra disse: É, não, a gente sabe que ele estava fingindo que ele era maluco, porque ele tinha umas alucinações, umas coisas assim. E Assim que ele chegou aqui, ele não tinha mais nada. Só que a gente percebeu que, na verdade, o Tony é um psicopata. Várias dessas coisas que ele faz são sintomas disso: ele ter fingido que ele era doido para não sofrer as consequências do que ele fez. Psicopata, terno, risca de giz tem um senso grandioso dele mesmo. Ele não quer se misturar com as outras pessoas, ele fica preso dentro do quarto dele. Significa também que ele se coloca acima dessas pessoas e que ele tem comportamentos antissociais. Ele tem todos os itens da lista de psicopata. E é por isso que a gente mantém ele aqui. É, só que o Tony, ele já estava lá muito mais tempo do que ele deveria pela pena do que ele de fato fez, que foi uma briga no bar. Não tinha justificativa para manter ele preso por todo esse tempo, inclusive Dois anos depois, o Tony foi solto. Ele conseguiu uma audiência com o um juiz que disse que não tinha justificativa para continuar prendendo ele por causa disso. Baseado num crime que nem foi tão grave assim. E ele foi solto. E essa história do Tony, inclusive, termina maravilhosamente. Tony se mudou pra Dinamarca, porque tinha uma mulher que ele era apaixonado lá. Só que a mulher era casada. Ele disse que ele ia fazer a mulher terminar com o marido. E aparentemente ele fez mesmo, que é um final lindo pra um psicopata. Pensa só: se 1% da população é psicopata, existe por aí uma quantidade absurda de pessoas que poderiam ser consideradas psicopatas, mas que nunca cometeram nenhum crime. Nunca mataram ninguém nada do tipo. E o que a ciência nos diz é que existem certas coisas e certas situações em que você quer ter um psicopata com você. Psicopatas tendem a ter um nível baixo ou nulo de ansiedade. Justamente por causa de todas essas coisas no cérebro deles. Então, eles conseguem se manter muito calmos e em controle em situações muito tensas. Além disso, eles não sentem medo como a gente sente medo, justamente por causa da amígdala. Então, pensa só em quem seria o candidato perfeito para fazer um resgate perigoso, por por exemplo. Ou então, um médico fazendo uma cirurgia de emergência numa situação de vida ou morte. Você quer um médico nervoso, segurando um bisturi, apavorado de fazer alguma coisa, de errar alguma coisa e acidentalmente te matar? Ou alguém calmo, com a cabeça no lugar, com a mão firme, pensando com clareza? Inclusive, o número de psicopatas entre médicos. Também é meio alto. Existe uma certa vantagem em ter uma pequena porcentagem da população com psicopatia. E como a maioria desses psicopatas acaba nunca sabendo que eles são psicopatas. Eu trago pra vocês um teste. Será que você é um psicopata? Ou será que talvez alguém que você conheça é um psicopata? Esse teste, na verdade, é uma checklist que se chama Hare Psychopathy e é hoje em dia a ferramenta mais utilizada pra identificar traços de psicopatas nas pessoas. Ela se baseia em vários comportamentos, traços de personalidade. E esse teste ele é aplicado normalmente, né? Com alguém avaliando tanto as suas respostas quanto o seu histórico pessoal. Existem algumas pessoas que criticam essa checklist, tá? porque fala que foca muito no histórico criminal da pessoa ou então em traços antissociais que nem todo psicopata tem. Essa checklist consiste em 20 itens. E para cada um desses itens você atribui um número. Esse número pode ser 0, 1 um, ou 2. Zero, se você achar que isso não tem nada a ver, seja com você ou com a pessoa que você está avaliando. Um, se você acha que tem mais ou menos a ver, ou dois, se você acha que é, aquela pessoa realmente tem esse item. Então vamos lá. Eu vou item por item com você, tá? E você vai anotando aí. Pode fazer para você, ou para alguém que você conhece, ou o que você quiser. Número 1, um, carisma superficial e falta de sinceridade. Normalmente quando você encontra uma pessoa que é psicopata, essa pessoa ela parece muito carismática de primeira. Só que é superficial, e aquela simpatia toda da pessoa, ela não é uma simpatia sincera. Porque psicopatas tendem a utilizar o charme deles para manipular e enganar. Então, normalmente, de primeira, você acha aquelas pessoas muito encantadoras. Número dois senso grandioso de autovalorização. Psicopatas normalmente acham que eles são a última bolacha do pacote. Eles acham que eles são superiores às outras pessoas, realmente, que eles são melhores que todo mundo, que eles são mais importantes que todo mundo. Isso pode ou pode não incluir também um senso de que eles estão acima da lei. As regras normais não são válidas para pessoas especiais como eles. Item número 3. Necessidade de estimulação e propensão ao tédio. Ah, essa daqui eu sou 100% culpada. Os psicopatas normalmente ficam entediados com facilidade. E eles estão sempre procurando coisas novas. Novas Emoções, uma coisa nova. Querem novidade, querem novidade, novidade, novidade. Tá cansado, cansado, quero alguma coisa nova. E isso faz com que muitas vezes eles se coloquem em situações que podem ser perigosas. Eu não acho que eu me coloco em situações perigosas, mas tem gente que poderia discordar disso comigo viajando o mundo sozinha. Não é mesmo? Eu não acho. Mas eu sei que tem gente que discorda. Item número 4. Mentiras patológicas. É isso. Eles mentem. Mentem muito. De forma completamente habitual e compulsivamente. Às vezes olha até e fala nossa, mas nem tinha necessidade de mentir sobre isso. Tá mentindo pra quê? É, muitas vezes eles usam suas mentiras assim para manipular a imagem que você vai ter deles, sabe? Eles querem se colocar ali numa posição melhor, fazer vocês acharem que eles são mais fodas do que eles são. E podem ser que eles mintam para isso. Ou então para manipular alguma outra coisa, né? Pra você fazer o que eles querem. Mentir pra homem na balada que perguntou qual é o seu nome, você falou, ah, meu nome é Júlia. Não conta, tá? E aí ele pergunta pra você, ah, o que você faz na vida? Você fala, ah, eu sou advogada. Você não um é advogada. Não conta. Isso daí é, é seu dever moral. Item número 5. Manipulação e comportamento enganador. Psicopatas vão manipular as coisas, as pessoas, toda a situação à volta deles, para eles conseguirem o que eles querem. E essas manipulações não são necessariamente mentira, tá? Por exemplo, uma manipulação pode ser você contar para ele sobre alguma coisa que é, é, um, é uma fraqueza sua, é uma coisa que é um, é um problema para você, você se expõe ele de alguma forma, e depois ele vai e ele usa isso que você expôs contra você. Um exemplo. Você fala que às vezes você se sente inseguro em relação a seus desenhos. Nem sei do que eu tô falando agora. E aí um dia ele vai e fala assim: Sim, Ah, mas também é por isso que você desenha assim, ó, essa bosta. Entendeu? Tá te manipulando. Chega ali. Finge que tá te entendendo, finge que tem uma empatia para conseguir coisas de você, depois usar essas coisas contra você e contra as outras pessoas. Item número 6: Falta de remorso ou culpa. Aí essa pessoa ela chegou lá, né? É, e aí ela causou, causou na vida de alguém. Beleza, sei lá, digamos que não, não matou ninguém, mas roubou seu carro. E aí depois você fala: caralho, você roubou meu carro, roubou seu carro, bateu seu carro. O caralho, e essa pessoa não tá nem aí. Ela não está nem aí pro que ela fez. Foda-se que roubou seu carro, bateu seu carro, Dane-se. Você não devia ter deixado o seu carro tão fácil assim para ser roubado. Culpa foi sua. Eles muito raramente assumem a culpa ou a responsabilidade por alguma situação. Eles não estão nem aí. Item número 7: afeto superficial. As emoções não têm de fato profundidade. Às vezes, eles podem até parecer que eles estão tendo realmente muitas emoções, pode até chorar alguma coisa, mas esses momentos são normalmente para manipular. As pessoas envolvidas naquela situação de alguma forma. Eles de fato não estão sentindo aquilo que eles parecem estar sentindo. Item número 8. Insensibilidade e falta de empatia. Aqui eu acho muito importante a gente definir que existem dois tipos de empatia: existe a empatia cognitiva e existe a empatia emocional. Quando a gente fala dessa empatia que eles não têm, é a empatia emocional, tá? Porque os psicopatas, eles têm a empatia cognitiva. Eles conseguem entender racionalmente, logicamente, o que, que é que você tá sentindo. Eles conseguem somar A mais B e entender que você tá com raiva, entender que você tá triste. Conseguem dessa forma, mas eles não conseguem sentir. De fato o que você tá sentindo. Eles não conseguem ver, por exemplo, alguém sofrendo, passando por alguma coisa e compartilhar daquela dor daquela pessoa. Então, como eles conseguem racionalmente entender o que você tá sentindo, mas eles não sentem de fato isso, para eles é muito fácil desconsiderar completamente os seus sentimentos. Desconsiderar completamente as consequências emocionais para as outras pessoas. Ah, você tá triste? Ah, você fica triste, depois passa. O problema é seu. E tem número 9. Estilo de vida parasitático. É comum que psicopatas tenham. Estilo de vida onde eles se aproveitam das outras pessoas. Podem explorar financeiramente os amigos, os familiares e eles não estão nem aí se isso te causar algum problema. E eles também não vão ter gratidão. É diferente da maioria das pessoas que, por exemplo, pede um dinheiro emprestado e você fica: meu Deus, eu pedi um dinheiro emprestado, eu sou um merda. Sou pagar esta pessoa imediatamente. Não. Eles vão te pedir dinheiro emprestado, depois eles vão pedir pra outra pessoa e aí quando você vê, eles estão viajando pra Maldivas. E estão vivendo a vida deles e foda-se o seu dinheiro. Foda-se. Item número 10: controle comportamental. Ruim. A gente pensa em psicopata, a gente pensa que eles não têm sentimentos. Mas não é isso. É só que. Os sentimentos são diferentes. É muito comum. É muito comum que eles tenham explosões de raiva, por exemplo. Que eles não conseguem controlar. E aqui, vou te lembrar: raiva é um sentimento. Eles também podem ter um comportamento muito impulsivo. Às vezes, sim, eles são muito calculistas, mas aí eles vão lá e fazem algo completamente impulsivo por causa de algum desejo que eles tiveram. Item número 11: Promiscuidade. Isso daí eu sei que vocês são todos culpados, tá? Mas é comum que psicopatas tenham. Muitos parceiros sexuais e comportamentos sexuais de alto risco, que é você se colocar ali numa situação. Que você sabe que poderia acontecer alguma coisa com você, por exemplo, sabe? Por exemplo, você vai parecer que eu tô até te zoando agora, tá? Você foi pra casa de alguém que você nem conhecia, sabe? Esse tipo de coisa. Transar sem camisinha também é considerado um comportamento sexual de alto risco, tá? Fazem essas coisas sem se preocupar muito com as consequências, tanto para eles quanto para as outras pessoas. Item número 12. Problemas precoces de comportamento. Sim, eu falei aqui nesse vídeo, né, que você não pode dizer que uma pessoa com menos de 18 anos é psicopata, mas. É comum que a pessoa já esteja apresentando sintomas antes disso. Essa pessoa já está tendo. Problemas de comportamento quando essa pessoa é menor de idade. É que só que você não pode dizer ainda que se ela é ou não, porque todo mundo tem problemas de comportamento quando é menor de idade. Mas os sinais vão estar lá desde cedo: mentira, manipulação, é muito comum violência contra animais ou brigas. É uma coisa que começa ali quando você é adolescente e que continua, nunca melhora. Item número 13: falta de metas realistas a longo prazo. Essas pessoas têm dificuldade de, de fato, Manter uma meta. Fazer um plano e seguir com um plano. E aí, relacionado a isso, número 14, impulsividade. A impulsividade é uma grande característica dos psicopatas que agem sem pensar, só fazendo o que eles querem. Dane-se quais vão ser as consequências para as outras pessoas daquilo. E tem número 15, comportamento irresponsável. Geralmente, essas pessoas, elas têm uma tendência a serem meio responsáveis em todas as coisas na vida delas. Por exemplo, digamos que a gente marcou alguma coisa, a gente marcou alguma coisa importante. Marcou de viajar, a gente marcou uma viagem. E aí simplesmente chegou no dia da, da viagem, a gente já tá há meses programando essa viagem, tá? A gente comprou passagem, que era pra conseguir comprar barato, então a gente tá organizando ao um tempão, fez tudo, hotel, etc. Chegou lá no dia e você não foi. Você não foi. Porque você não quis. Chegou no dia, tava, não tava afim. Foda-se, não vou. Marca o um negócio, não aparece. As pessoas esperando, sabe? Não vai num negócio do dentista que programou e é falou, ah, chegou no dia, foda-se. Então, é muito comum que as pessoas não consigam, às vezes, manter empregos, sabe? Porque não vai ter responsabilidade com o emprego, aí não aparece quando tem que aparecer, sabe? Se é um compromisso familiar, quer que se foda, não vai. Ah, não tô afim hoje, tô legal, não quero ir. Número 16, incapacidade de aceitar responsabilidade pelas próprias ações. Eles culpam as outras pessoas pelas coisas que eles fizeram, né? Nunca reconhece a própria responsabilidade, que foi ele que fez alguma coisa, não é sempre a culpa de outra pessoa. Sempre foi você que causou isso de alguma forma. Eles conseguem racionalizar o comportamento deles de qualquer forma e jogar a culpa pra outra pessoa. Item número 17: Relacionamentos conjugais de curta duração. É comum que psicopatas tenham vários casamentos, por exemplo, ou vários relacionamentos assim que acabam. E eles trocam um pelo outro. Acabou um casamento, terminou há duas semanas depois, tá com outro. Não tem apego, não tem lealdade, não tem nada. Só vai trocando. Número 18. Delinquência juvenil. Muitas vezes essas pessoas. Tem um histórico desde novos de crimes que às vezes podem começar crimes pequenos, assim, né? Vandalismo, uma agressãozinha, pichou um negócio, umas coisas assim, né? Número 19, revogação de liberdade condicional. Aqui eu imagino que talvez isso não se aplique para ninguém que tá assistindo esse vídeo mas como essa checklist ela agrega também comportamentos criminais é principalmente porque é feita né, com pessoas que às vezes estão já no sistema é, penitenciário você avalia se essa pessoa costuma ou não seguir certinho as coisas para ter a liberdade condicional né ou se essa pessoa tá sempre desrespeitando e aí comete um novo crime, esse tipo de coisa. Item número 20, diversidade de crimes. É comum que essas pessoas não cometam só um tipo de crime, mas vários tipos de crimes diferentes. E aí aqui, é esperado que qualquer homem padrão, normal, faça pelo menos 4 pontos nesse teste. Para você ser considerado de fato um psicopata completo, você tem que fazer pelo menos 30 pontos nesse teste. Mas só para você ter mais ou menos uma noção, o Ted Bundy, por exemplo, ele faz 35 pontos nesse esse teste, tá bem alto, mas o Jeffrey Dahmer ele faz só 23 pontos nesse teste. Esse teste, essa checklist, ela tenta medir os traços de psicopata que uma pessoa teria e a verdade é que todo mundo tem pelo menos um pouquinho desses traços e pode ser vantajoso para você ter um pouquinho desses traços de psicopata. E como eu disse, tem várias pessoas que criticam esse teste. Porque acreditam que ele leva em consideração certas características que nem todo psicopata vai ter, como essas características mais antissociais, por exemplo. Porque, de novo, há essa discussão se psicopatas né, fazem realmente parte do transtorno antissocial ou não. Mas uma das coisas que a gente pode tirar de tudo isso é que existem sim psicopatas que fazem um bem para a sociedade. Psicopatas têm a tendência a fazer coisas que ninguém nunca fez antes, porque eles não têm medo de falhar. Eles não têm medo. Há em lugares que ninguém não foi porque simplesmente a psique deles. É diferente da nossa. Imagina só o que, que você não conseguiria alcançar na sua vida se você não tivesse medo de errar e se você não sentisse ansiedade. E a verdade é que o melhor jeito que a gente tem de conseguir fazer com que essas pessoas então se adequem à sociedade e consigam contribuir para ela é educar melhor as nossas crianças. O James Fallon, que eu falei lá no início do vídeo, né, que era aquele neurocientista que descobriu que ele era psicopata, ele fala que de primeira, ele nem ligou para aquilo. Ele falou: Ah, eu sou uma pessoa normal, isso aqui não tem nada a ver, e cagou. Que é um típico comportamento de psicopata, inclusive. Descobre que você é um psicopata, olha pro seu cérebro e fala: Ah, foda-se. Ele só foi de fato e atrás disso quando anos depois ele conheceu um psiquiatra que falou para ele que ele tinha sim. Vários traços de psicopata, que ele provavelmente era sim um psicopata. E aí ele começou a perguntar então para a família dele sobre o que eles achavam sobre ele. E a família dele disse: A gente sabe que você é psicopata, a gente está te falando isso há anos e você não liga. E ele começou então a perceber várias coisas do comportamento dele que afetavam as outras pessoas. Mas ainda assim, ele tinha a esposa dele, que era namorada dele desde que ele era criança, ele casou com ela e ele viveu a vida inteira dele junto dela ele tinha criado os filhos e ele tinha uma estrutura familiar incrível. Ele era um neurocientista, ele trabalhava numa universidade muito incrível, ele participava de vários estudos muito importantes e ele tinha sim certos comportamentos que as pessoas em volta dele às vezes achavam problemático. E ele disse que depois que ele entendeu isso, ele começou a tentar melhorar. Mas ele diz que ele é um psicopata pró-social, um psicopata que foi socializado direito na sociedade e ele acha que a grande diferença dele para as outras pessoas que de fato fazem mal à sociedade é que ele foi muito amado quando ele era criança ele teve uma estrutura familiar incrível e ele era considerado assim um filho de ouro porque a mãe dele tinha tentado muito ter um filho até conseguir ter ele ele foi considerado um bebê milagre então todo mundo assim amava muito ele em casa ele teve muito apoio de todo mundo até quando ele passou ali pela Adolescência, que ele ficou mais problemático, os pais dele iam na escola e eles falavam que tinha que manter ele ocupado, fazer com que ele se interessasse por várias coisas. E ele conseguiu, ele viveu a vida dele, ele virou um adulto completamente funcional e que agregou muito para a sociedade. Ele escreveu um livro, inclusive, onde ele conta todas essas coisas, mas ele é a prova de que existem psicopatas que funciona muito bem na nossa sociedade. Existe uma teoria de que os Bear Seekers, que era como se fosse assim um grupo específico de vikings, que eles lutavam e eles assustavam até os outros vikings da forma com que eles lutavam, que era tão brutal. E existe essa teoria de que essas pessoas aí eram psicopatas, eles simplesmente fizeram o um exército dessas pessoas. E certamente existem vários outros psicopatas que estão na nossa sociedade e estão contribuindo para ela. Então talvez o segredo não seja a gente tentar eliminar psicopatas da nossa sociedade, mas sim aprender a educar as nossas crianças e conseguir integrar essas pessoas na nossa sociedade para que eles contribuam de fato. E o que é que você acha sobre isso? Você acha que você conhece? Alguém que é psicopata na sua vida? Se você gostou do vídeo, não se esqueça de curtir, se inscreve no canal caso você não seja inscrito ainda e vire um lindo Mágico Unicórnio muito surtado. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!